voadoras, aquela coisa. Não! Não. Galinha. Pássaro. Já sei. Barata voadora. Vampiro. Morcego. Crepúsculo. Filme é Crepúsculo. É isso. Não, galera. Não, ela errou, viu? Ó, já perdeu a chance do filme. Já era. Mentira, não dava pra chutar ainda, não. Ah, cara, mas eu tinha certeza, pô. Aí, diz aí, Rodrigo, qual era o filme? Jornada nas Estrelas. Jornada nas Estrelas. Se bate asa, porque voa. Se voa, tá no céu. Céu, espaço, aeronave. Era só pra pensar os seus bandicos. Sabe que tem coisas que ainda me chocam aqui no Brasil? Tipo o quê? Tipo os casais. Eles se abraçam e dão beijos tão... tão ardentes, sabe? E na frente de todo mundo. Mas tá fora lá. Nossa, Mira, beijo, abraço aqui pra gente é sinônimo de carinho. Tá, mas precisa ser na frente de todo mundo? Ah, então se for escondidinho, pode. Claro que não, né, Bruno? Pior ainda. Acho que eu só vou conseguir dar beijo no meu marido quando a gente casar. E no escuro. Vem cá, deixa eu te perguntar. Neguinho lá no teu país, assim, não dá um... Não, um jeitinho, assim, de dar uns amachos no escuro, né? Ô, Bruno, esse é o jeito de falar? Não, tô brincando. O que eu quis dizer foi... Essa molecada lá no teu país, assim, não dá um jeito de namorar escondido. Dão sim. Mas comigo nunca aconteceu, tá? Não, só pode cortar esse Roberto Carlos da minha lista, pode cortar. Como? Um segundo encontro pra amanhã? Olha aqui, minha senhora, desde que não... Codinome Fenômeno? É, esse eu já gostei. Tá, pode marcar, assim, pra amanhã na hora do almoço? Tá marcado, então. Obrigadinha. Elina. Gay! Alê! Travesti! Alê. Homossexual! Uma velha! Anel! Não, Rodrigo, para! Para de logo, que está cego, você não descobri. Gente! Eu tô imitando Maria Cláudia, né, gente? Maria Cláudia. Aliás, que filme é esse que a Maria Cláudia tem a ver, menina? Gente! Vestida para casar. Nossa! Que ruim! Eu tava pensando na gente, sabia? Na gente? Por quê? É que a gente tem uma coisa em comum. Que coisa? Sim, a gente tá passando pelo mesmo processo de adaptação. Como assim, Bruno? Deixa eu te explicar. Você tá se adaptando ao nosso país, né? Aos nossos costumes, ao nosso jeito de ser. E eu tô me adaptando à vida de solteiro de novo. É, nós dois estamos passando por processos brabos. E difíceis, né? É, brabos e muito difíceis. Bom, mas o que você precisar é só chamar, tamo aí. Tá, obrigada. E no que eu puder fazer pra te ajudar, você pode contar comigo. Fechado. Você me ajuda, eu te ajudo. Aperto de mão pode? Não. Mas vai ser meu primeiro passo pra minha adaptação aqui no Brasil. Os pés descalços queimam no asfalto. Os carros passam, vêm e vão. Demorei muito pra te encontrar. Agora eu quero só você. Teu jeito todo especial de ser. Fico louco com você. Te abraço e sinto coisas que eu não sei dizer. Só sinto com você. Meu pensamento voa de encontro ao teu. Será que é sonho meu? Emocionada. Será que ele melhorou mesmo? Não, calma aí. Muito obrigado. Quer autógrafo? Por favor. Mérito dele, tá estudando bastante, se esforçou muito. Ô, filho, você podia tocar uma música que eu soubesse cantar, se a gente pode fazer uma dupla. O que você acha, hein? Cicinha e Bernadão. Ai. Tá bom, esquece.